aconteceu de novo na região Nordeste Mineira. O quê? Uma mulher de 32 anos foi encontrada morta no córrego Tibum, na zona rural de Novo Cruzeiro. Segundo a polícia, presta atenção, ela pode ter sido vítima de feminicídio por enforcamento. Que aí, se confirmar, considerado meio cruel, né? Meio cruel, né? Fantônio, se ficar confirmado isso, que tamanha crueldade. Eu tô questionando esse tal de ser humano, Fantônio. Onde é que nós vamos chegar, meu filho? Nicomedes, daqui a pouco nós vamos começar a perder espaço para aqueles animais que são ditos irracionais. Mas eles têm, esses animais que a gente chama de racionais. Bom, vamos lá. Uma informação. Nicomedes, a Polícia Militar foi acionada hoje para um encontro de um corpo na zona rural de Novo Cruzeiro, no córrego Tibuna. A mulher foi encontrada sem as vestes inferiores, com marcas de violência, e depois os policiais identificaram que se tratava da peça íntima dela atada ao pescoço. Então, há uma possibilidade de que o suspeito tenha asfixiado essa mulher com a peça íntima dela, a calcinha. E, depois disso, ele foi localizado pela Polícia Militar e aí abordado. Mas espera aí, mas por que você fez isso? Não foi. E a polícia foi cruzando as informações até que ele admitiu que realmente ele tirou a vida dessa pessoa, porque ele tinha um relacionamento com ela, mas ela também tinha relacionamento com outras pessoas. Uma outra questão que está sendo verificada é se essa pessoa, a vítima, tinha a capacidade intelectual completa, e a questão desse relacionamento dela com algumas pessoas na comunidade. Então, tudo isso está sendo verificado. O fato é, Nicomedes, que a polícia já tem um suspeito, foi levado para a delegacia. A mulher foi morta por asfixia, utilizando essa peça íntima. O corpo foi recolhido em ML e agora a polícia vai fazer o trabalho de investigação, de conversar com esse cidadão para saber por quê, como, quem são as pessoas do relacionamento dessa vítima, até que se apure. E aí, Nicomedes, mais um capítulo, numa mesma semana, dois crimes contra a vida, com requinte, vamos dizer assim, com uma certa crueldade com a vítima, porque se confirmada que essa pessoa não tinha capacidade intelectual completa, então ela era uma pessoa incapaz, ela não tinha capacidade de se defender ou de entender o que estava fazendo, e aí o cidadão pratica um crime dessa forma. Então tudo isso, Nicomedes, vai ser alvo da investigação da Polícia Civil, e a Polícia Militar já está fornecendo à Civil todos os elementos para se começar essa investigação, Nicomedes. Fantoni, é uma pauta que nos chama a atenção. Eu sei que eu e você somos invocados com essa questão de feminicídio, com a quantidade de feminicídio que acontece aqui na nossa área de cobertura, né? Não é à toa que a qualificadora de feminicídio consta no artigo 121 do Código Penal. Era matar alguém, além de motivo fútil, motivo torpe, recurso que dificultou a defesa da vítima, mediante paga ou recompensa, com emprego de veneno ou meio cruel. Agora tem mais um. Quer matar a mulher na condição de mulher em razão de ser mulher. Ou seja, por causa dessa condição de mulher que ela está morrendo. Então nós somos invocados com isso. Daqui a pouco o Ivan chega para falar de outro feminicídio em outra cidade. Ô Fantoni, a pergunta é a seguinte, eu gosto que você faz aquele comentário de algumas pessoas, especialmente homens que se dizem homens, né? Se dizem homens, que consideram que a mulher é um título de posse dele, né? É como se fosse um objeto, né? Eu gosto quando você faz esse comentário. Tá, ô Nicomedes, eu vou ampliar um pouquinho. Eu te confesso, eu não ia falar não, mas já que você tocou no assunto,
Eu sempre falo que a gente tem que acabar, algumas coisas tem que estão mudando, né, com o progresso, aquela coisa toda. Então, uma das proposições que nós fazemos aqui, né, a gente tem feito aqui, é acabar com a certidão de casamento e colocar a título de propriedade. Então, o cidadão, quando ele estabelecer um vínculo com uma mulher, ele terá um título de propriedade. Aí tem que saber quem vai ser propriedade de quem, né? Essa é que é a questão. Mas vou avançar um pouquinho mais, Nicomedes. Tem uma coisa que está me incomodando, porque quando um homem se junta a uma mulher, é na riqueza e na pobreza, na saúde ou na doença, até que a morte os separe. Você já prestou atenção nisso, Nicomedes? Tem ser a frase final, as palavras finais são até que a morte os separe. Então vamos tirar isso. Então não é mais até onde a morte os separe. Será possível que o cidadão, o ser humano, está cravando isso na cabeça? Então, até que a morte os separe. Então, peraí, pronto. Aí vai lá, comete o crime. Que isso está sendo motivação. Então, suprimir essas palavras até que a morte os separe. Para ver se a coisa melhora, Nicomedes. Então, vou fazer essas duas proposições aqui. O que, é que você acha? Ué, perfeito. Você já tem o meu endosso aí, ó. Eu sei que você não quer mexer com política, mas se você fosse um senador, votava no com certeza você ia propor essa lei lá para mudar esses trem tudo aí. É, fantástico.